Pronto, meus amigos, bom dia. Esse rapaz aí, ó, mais um que odeia Bolsonaro, está derrubando a placa dele aqui, ó. E o terreno é dele, botaram sem permissão. Ele ainda está derrubando no machado, viu? Aqui a gente está desde de manhã aqui, aguardando a chegada dele, que ele está aqui indignado. Por conta que as pessoas botou a placa, não pediu permissão a ele. E ele odeia esse cara. Ele odeia Bolsonaro. As pessoas saíram aí invadindo o terreno dele. Então, ele tá aqui indignado. Pronto, a placa ainda abaixo aí. Cuidado pra ela não lhe machucar aí quando voar aí, viu? As pessoas buzinando, apoiando ele. Cuidado que ela tá indo aí agora, viu, senhor? Pronto, a placa desceu. Então tá bom, meu amigo. Mais um aí, ó. Mais um aí que odeia Bolsonaro. Esse terreno aqui é meu. E ele não pediu pra botar. E se botar de novo, vai pro pau. Vai puxar de novo. Tá vendo aí como é que faz, como é que age? Esse senhor odeia ele. O youtuber progressista Thiago dos Reis fez uma intensa campanha com seus inscritos para espalhar outdoors contra o atual presidente. Confira este vídeo dele sobre um desses outdoors, instalado em Maceió em julho de 2020. Aqui está nosso outdoor na Avenida Álvaro Calheiros, em Maceió, financiado pelas pessoas que apoiam o Plantão Brasil, tanto membros quanto outros apoiadores. Muita gente falou para não fazer o outdoor porque é perigoso lidar com um miliciano, com esse tipo de bandido, mas aqui no Plantão Brasil a gente não tem medo. Tanto é que eu fazia vídeo contra o Adriano da Nóbrega, que é um assassino em série, quando ele ainda estava vivo. Agora ele morreu, é mais fácil. Mas a gente vai para cima deles, quem quer ajudar, contribua com o Plantão Brasil.